quem vê seu Dimas e o Thor, esse tranquilo cachorro da raça Golden Retriever, logo identifica. Trata-se de um deficiente visual e seu cão guia. Mas ao chegar perto e conversar com Dimas, percebe que é muito mais que isso. Thor é um amigo fiel e inseparável. Esse cão guia aqui é tudo na minha vida. É meus olhos, é meu amigo, conhece o Taraguaia na palma da mão, atende as crianças com o maior carinho do mundo, nunca avançou em ninguém, só dá carinho. Mas o que o seu Dimas e o Thor estariam fazendo ali naquela aglomeração de pessoas na abertura do Araguaia Cidadão? Como muitos, estava se voluntariando. Membro de um clube de serviços, seu Dimas foi um dos voluntários do município de Alto Araguaia, que recebeu por 2 dias a expedição Araguaia Cidadão, realizada pelo Poder Judiciário de Mato Grosso e que levou diversos serviços de justiça, saúde e cidadania ao município onde nasce o Rio Araguaia. Mais uma ação social do Poder Judiciário em Alto Araguaia, onde o Rotary está fazendo parte, fazendo todo o lanche, todo o café da manhã para as pessoas que aqui estiverem. O Dimas nem sempre foi cego. Ele enxergava bem, mas o glaucoma foi tomando sua visão. Hoje tem apenas 20% em um dos olhos. E Thor é indispensável. Dimas e Thor são um exemplo de duplo voluntariado. O Thor serve ao Dimas, que serve ao povo de Alto Araguaia. E são exemplo de solidariedade e de que não existem barreiras para quem quer fazer o bem.